Você faz o creme de leite de caipirinhas no Rio de Janeiro. Ah, tá bom. Eu quero ver. Ah, ok. James e Bunchy. Ah, ok. Tá bom. Mas? Calma, sim. Rússia. Sul dos Estados Unidos. Adiciona essa porra aí, ó. Qual é caipirinha the best ou the best caipirinha? Não, não vê se mesmo ainda conversando com o barulho. Mas fica tranquilo pra morrer velhinho. Ó, escuta o barulhinho. Vamos lá. Aê. Like the area is like crazy full of people. Caipirinha, cerveja, ice, Red Bull, cerveja, Heineken.